Oi, gente, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal Receitas da Nádia. E a receita de hoje é de um pavê de doce de leite com apenas 3 ingredientes. Super fácil de fazer, econômico e muito delicioso. Se você quer conferir essa receitinha, é só continuar assistindo ao vídeo. Se não for inscrito, se inscrevam aqui no canal e ative o sininho de notificações para não perder nenhuma receitinha. Vamos para a receita? Então, para fazer nosso pavê de doce de leite, com apenas 3 ingredientes, nós vamos precisar de 200 ml de chantilly gelado, um pote de 380 gramas de doce de leite e 250 gramas de biscoito. Pode ser o biscoito de sua preferência. Eu vou usar o biscoito Maria. Apenas esses 3 ingredientes. Então, aqui na batedeira, nós começamos batendo o chantilly. O chantilly deve estar bem gelado. Eu vou bater aqui em velocidade média até ele dobrar de volume. Então agora eu vou acrescentando aos poucos o doce de leite e vou batendo. Vou bater aqui em velocidade mínima. Vou acrescentar mais um pouco. E aqui já ficou pronto o nosso creme. Esse recheio é muito fácil de fazer, em menos de 5 minutos já fica pronto. E olha que cremosidade que fica. Fica bem firme. Então aqui nesse refratário eu vou montar o nosso pavê. Aqui eu faço assim com a colher, espalho um pouco de doce de leite, só para decorar. Então eu começo colocando um pouquinho do creme e espalho sobre o nosso refratário. Agora eu coloco os biscoitos. Eu não molho no leite, tá, gente? Eu deixo ele assim porque eu gosto. Mas pode molhar no leite, no refrigerante, no café, tem gente que molha. Eu não vejo necessidade, por isso não molho. E para preencher os espaços é só colocar, picar o biscoito e colocar no espacinho. Agora eu coloco uma camada bem generosa de creme. E assim eu vou intercalando camadas de bolacha e camada de creme, de forma que a última camada seja de creme. E assim já está finalizado o nosso pavê. Você pode colocar aqui em cima chocolate picado ou deixar assim mesmo, também fica bom. Eu vou colocar chocolate granulado. Então ficou pronto o nosso pavê de doce de leite com apenas 3 ingredientes. Vou colocar uns biscoitos assim para decorar. Agora eu vou levar à geladeira por no mínimo umas 4 horas. Como eu sempre falo, o ideal é fazer de um dia para o outro. Mas 4 horas na geladeira já é suficiente para ele ficar bem geladinho. Então, depois de deixar no mínimo 4 horas na geladeira, o nosso pavê já está bem geladinho. Eu vou servir um pedaço para vocês verem como que fica. Ele está bem macio. Eu vou tirar um pedaço aqui. Olha só como que ficou. Esse pavê é super econômico, porque com apenas 3 ingredientes, a gente faz esse pavê maravilhoso. Fica uma delícia! Essa é a nossa receita de pavê de doce de leite, que leva apenas 3 ingredientes. Então, gente, essa foi a receitinha de hoje. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o like. E se não for inscrito aqui no canal, se inscrevam e ative o sininho de notificações para não perder nenhuma receitinha. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!